Debaixo da fria lousa, forma então Porto Afamado, já por Roma demandado num lindo cenário aonde despontou Vila do Conde. É assim que é apresentada a Haute Vila do Conde de José Coutinhas, poeta nascido e acolhido por esta cidade, tal como foi o modernista José Régio, pelas mesmas condições e com quem Coutinhas travou conhecimento e de quem foi discípulo. É ao seu encontro que vamos, mas não antes de nos encontrarmos com Dom Alberto, que também veio a esta cidade com o mesmo intuito que nós, o de a descobrir, o de ter um novo olhar sobre este local e sobre quem o habita e que nos vai apresentar o dito poeta. José Coutinhas, professor José Coutinhas, é um grande prazer estar em Vila do Conde. Eu nunca pensei que encontraria a cidade tão simpática e tão rica neste meu passeio como é esta Vila do Conde. Como diz um professor proveniente de Barcelona, mas que já se sente pertencente a todos os lugares por onde passou e a nenhum em especial, é la movida, a movida de cada cidade. Esta é uma cidade especial. Uma cidade de poetas, escrivãos que navegavam nas naus que aqui se faziam no tempo dos descobrimentos, de histórias de navegações como a quinhentista, equivocam os descobrimentos portugueses e a importância desta cidade no seio da epopeia marítima. E talvez mais importante desta importância histórica, ou se calhar que advém daí, são as gentes de Vila do Conde, de quem mais tarde nos irá falar Coutinhas. Irá falar-nos do falar dessas gentes. O falar caxineiro, sobre o qual escreveu um livro. Introduziu também este elemento numa peça de Dom João de Molière, encenada por Ricardo Paes no Teatro de São João, na qual ajudou a orientar os atores, no sentido de se aproximarem da pronúncia correta. É, sem dúvida, mais um aficionado pela cidade onde nasceu, tal como eu. Mas isso vocês não vão ouvir, porque me contou a mim quando me falava da cidade. O que é que diria a um turista como eu, a um estrangeiro que viesse para estas bandas? Venha a Vila do Conde. Porquê? São Alberto, não basta uma terra ter um passado ilustre e ter a prova hoje desse passado ilustre, que são os monumentos. Não basta isso. É preciso ter sabido preservar essa riqueza arquitetónica. Não permitir que se façam casas enormes que nem deixam ver o céu, como infelizmente vemos em tantos lados. Vila do Conde teve a sorte, a felicidade de as autarquias, nomeadamente depois do 25 de Abril, terem sabido preservar esse passado ilustre que está aí documentado pelos monumentos. Portanto, há tantas coisas, D. Alberto. O que é que eu lhe hei de receitar? A nau quinhentista, por exemplo? Também. A réplica da nau quinhentista? Também. Talvez a casa José Régio? O monumento, muito bem. A memória do Zé Régio, onde ele terá vivido, não é? Olha, tem agora um centro da memória, que está muito bem. É verdade, eu já quase não me lembrava da memória. Que vale a pena visitar e que tem lá todo o acervo dos documentos camarários, porque Vila do Conde, como eu acabo de dizer, tem um foral muito antigo, depois tem um foral novo dado. Se quiserem conhecer histórias de sempre da terra e da gente, poderão procurar os seus livros, ou ele mesmo, que talvez escreva numa mesa de café. Aquele café que pertence ao Centro Municipal da Juventude. É uma bela figura de olhos azuis de marinheiro sem o ser, e de cabelos longos, brancos, talvez resquícios da altura que nevou no norte, o que já lá vai há tantos anos. Mas as gentes que falávamos, voltemos a elas. Seria injusto falar de Vila do Conde e não falar de pescadores e peixeiras, construtores navais e daquele grupo ligado aos mares tumultuosos, cuja maré não para de subir, como nos acautela aquele senhor, enquanto subimos a um pequeno paredão, não esquecendo o rio. O ave, no seu caminhar, duas colinas...